Seres humanos, eu sou o Ribeiro Merda, este é o 11º episódio do Tre Amigos. Ou seja, a partir de agora podemos juntar todas as edições, enviá-las para a Arábia e estão prontas a ser treinadas pelo Rui Vitória. É tudo bonito. Com o patrocínio claro do Smartphone, do Wrestling Notícias e do Fórum Pro Wrestling. Não é, Mário? Sinceramente, eu não percebi essa tentativa de piada que tu acabaste de fazer. Pai, também não percebi o Rui Vitória enquanto treinador. Adiante. Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais uma edição do Tri Amigos. Como é que é, maltinha? Está tudo preparado ou não? Hoje estamos aqui com um convidado magnífico para vocês. Um dos maiores especialistas de wrestling nacional connosco. Undertaker. Chico, apresenta-te aí. Posso me apresentar já com o facto de eu não ser especialista sobre wrestling nacional. Nani? Tipo, eu fui a dois shows em toda a minha vida de wrestling nacional, por isso não posso considerar especialista. Especialmente tendo em conta que vocês já tiveram aqui o Sr. Fontes. Muito, muito, muito bom. E esse sim é um especialista. Eu não queria dizer especialista do wrestling nacional, mas sim especialista do wrestling a nível que tu complicas tudo, caralho, que tu complicas tudo. Eu não complico nada, tu é que dizes coisas. Eu não disse nada, eu não disse nada, eu recuso-me. Ok, nós estamos aqui para falar do Jay White. Estás pronto? Sim ou não? Do you want to know what it is? É pá, só vai coisas para se falar do Jay White, sim, estou pronto. Ok, vamos começar já. Assim, de repente. Então, olha, tu preferias o Jay White como campeão durante 5 anos ou ter hemorroidas durante 5 meses? Epá, eu acho que o Jay White durante 5 anos enquanto campeão era menos doloroso para mim. Por E pronto, foi o podcast possível. Mas a resposta está mesmo certa, porque isso tipo revela a tua gratidão para com a New Japan, porque tu já vês New Japan à boia. Tipo, o Jay White não seria sequer perto do pior campeão que eles iriam ter desde que eu estou aware da New Japan, por isso. A cena é, ele não especificou qual era o cinto que ele ia ser campeão. Ainda melhor. Podias pôr tipo. Campeão IWGP United States durante 5 anos. Fuck it, Juice Robinson, you're out. Feita do Juice. Olha, tipo, o que eu tenho aqui preparado inicialmente é, ou seja, nós às vezes para vivermos bué uma personagem, para sentirmos mesmo bué certos momentos, tipo, se calhar convém tipo, primeiro termos uma ideia daquilo que é a personagem. Ou seja, tipo, eu gostava que vocês falassem sobre o que é que vocês, como é que vocês olham para o Jay White enquanto personagem. Porque eu tenho tipo alguma dificuldade em definir o gajo, porque eu não percebo se ele é tipo um Kylo Ren, tipo, ou seja, mas vive num estado de constante raiva e frustração e que está lixado com a vida, ou se é só tipo um gajo tipo do emo rap, como tipo o Lil Peep, e que está tipo a duas bobedeiras de dar um tiro nos cornos, é uma cena do género. Pá, Chico, o que é que tu achas? Ah, eu não diria que ele seja sequer um desses dois. Eu acho que a personagem dele é, pelo menos, ele tenta parecer que é um gajo mais intelectual, um gajo que está sempre dois ou três movimentos à frente de toda a gente e que não tem problema absolutamente nenhum em trair quem quer que seja para alcançar os seus fins. No entanto, embora ele tente passar isso, ok, ele até passa bem em termos de entrevistas, não sei quê, mas no ringue apenas passa a parte do aí tal, eu conheço-me para o meu oponente, estou três movimentos à frente dele. Não passa tanto a parte do oportunista que ele também transparece. Especialmente com esta treta toda do Bullet Club e trair o Okada e não sei o quê. Pá, eu acho que ele deveria acrescentar mais isso à sua personagem, especialmente no que estamos a falar do que ele faz dentro de ringue e que infelizmente ele não está a fazer, que lhe daria talvez uma, não diria uma tridimensionalidade à personagem em termos do trabalho dele, mas daria um ângulo diferente em relação àquilo que ele tenta transparecer. Ou seja, tu gostavas que o Jay White fosse mais Randy Orton?
Ele, por acaso, podia aprender umas coisinhas com o Randy Orton. Da parte boa do Randy Orton, pelo menos. Da parte Shinlock Randy Orton, se calhar era melhor não. Mas eu por acaso, se calhar, tipo, eu estou a levar a cena tipo, para o lado mais depressivo, porque eu quando olho para o personagem, tipo, visualmente, tipo, transmite todo esse lado meio depressivo, né? Mas a forma como ele é bocada, tipo, ele é mais visto como um estratega máximo e um mastermind do caralho. Epá, em termos visuais, eu só diria que ele é aquele motif dos cortes que, sinceramente, não se adequa absolutamente nada da personagem dele. Se não fosse tipo, sei lá, uma adaga com tipo um coração ou algo assim do género, meio heart, meio backstabbing, pá, acho que se encaixava melhor do que aqueles cortezinhos que o gajo até pensa que é o Victor Sass ou algo assim do género de Batman, que não tem absolutamente nada a ver com o que ele transparece. Ele não é propriamente um serial killer ou algo assim do género. Por isso, essa parte mais visual dele é um bocado try hard. Ou seja, ele é um puto parvo, porque ele é mesmo um chaval novo comparado com outros gajos e há bué de chavalos assim, parvos. Exato, tipo, é como se ele tivesse visto o Silêncio dos Inocentes no outro dia e aí tal, eu quero aglomerar aqui algumas coisas disto. Ele faz-me bem lembrar aqueles gajos dos animes, tipo, que passam tipo as facas na língua e cortam a própria língua e são bué maníacos. Tipo, a nível de visual, ao que eles queriam atingir com o visual. Mas pá, as cenas no Japão são todas muito mais cartoonizadas em certo aspecto, quando eles tentam fazer alguma coisa assim, transparecer características das personagens. Pelo menos é uma das coisas que eu apanho muito. Quando eles tentam transparecer características das personagens, são muito mais exageradas e cartoonizadas do que aquilo que realmente poderia ser. Acho que eles, sinceramente, no início tinham outra ideia para a personagem. Porque eu acho que no início era muito mais agressivo essa cena dos cortes, a cena do Switchblade, a cena do ai tal, olha para mim, sou tão dark, sou tão emo, tenho tantos sentimentos aqui confundidos e tal. E a cena é que a transição da cena dele enquanto Jay White, o que ele fazia na Ring of Honor, para aquilo que apresentaram quando ele voltou da excursão, tipo, foi uma transição bué agressiva e tipo, não sei, acho que poderia ter havido um processo de adaptação maior, mas quiseram dar-lhe uma personagem nova, fresh, logo assim, de tal, que não tinha nada a ver com aquilo que ele estava a fazer. Ok, ele não estava a fazer realmente nada, porque ainda era um Young Lion na excursão, mas. Mas tipo, mas já definimos que parte da personagem dele, se calhar, é ser um poser. Sim, é possível que seja parte disso. Mas, no entanto, voltando à parte visual, quando vemos, por exemplo, o fato do build-up vídeo para o combate com o Okabe, pá, o gajo parecia encaixar ali perfeitamente. Não é preciso os cortinhos nem nada, é só um fatinho, os óculos de sol, aquele cabelo todo molhado, todo lambido, e o gajo parecia o maior scumbag que sabia o que é que tu ias fazer. E isso aí era perfeito para a personagem dele. Aliás, eu até preferia que ele começasse a vir de fato para o ringue e tirasse tudo à la Taichi ou algo assim do género. Mas o Naito já faz isso, por isso seria um bocado. Também dava uma desculpa qualquer para fazer dar com o Naito mais à frente. Eu acho que eles estão a. Não sei porquê, mas acho que eles estão a preparar essa feud, mas estão tipo. Porque até agora tu os viste bué separados durante este primeiro ano do Jay White na New Japan. O Naito e o Jay White. O Jay White e qualquer membro dos LIJ ainda não se cruzaram uma única vez. Por isso tenho quase certeza que eles estão para ali a separá-los bem para preparar alguma feud no futuro. Isso, por acaso, é algo relativamente comum na New Japan. Todos os anos costuma haver sempre ou duas das estrelas mais em evidência, ou uma das estrelas maiores que costuma ficar mais isolado ou separado, no caso serem duas, que é para não só para manter os matchups mais frescos, especialmente considerando que antigamente a New Japan corria o mesmo main event para aí dois ou três shows por ano,
E claramente eles não querem voltar a correr esse risco porque eles sabem que a determinada altura o pessoal vai se fartar. E da mesma maneira, também tornas a personagem um bocado mais relevante em outros aspectos, tipo, imaginemos a run do Nakamura como campeão intercontinental. Ele basicamente, fora algumas interações com o Tanahashi ou a caminho do Wrestle Kingdom, que tinha sempre os combates com o Sakuraba, com o Shibata, com o AJ Styles, com o Ibushi, ele estava sempre um bocado separado de tudo o resto. Porque eles assim sabiam que com o Nakamura eles iam ter um matchup grande, mais fresco e que por isso iria vender mais bilhetes, que é afinal de contas o objetivo deles. Eu quero acreditar que eles estão a manter o Jay White e o Naito separados, porque algures neste ano espero que o Naito ganhe o título principal e façam um main event com os dois. Talvez não este ano, mas mais à frente, talvez no início do próximo. Porque isto eu acho que é algo que eles conseguiram construir para tipo um Sumo Hall ou algo assim do género. Tipo para o King of Pro Wrestling ou algo assim do género. Então diz-me uma coisa, na tua opinião, já que dizes que esperas que o Naito ganhe o título principal este ano, na tua opinião, o Jay White não ganha agora no New Beginning? Eu espero que não, sinceramente. Eu acho que seria um hotshot demasiado grande e que iria dar bastante backlash por parte do público. Porque o público, para aceitar o Jay White como campeão, Jay White ainda tem que encher muitas botas, por assim dizer. Mas ok, tipo, tu achas que ele não vai ganhar, mas achas que, tipo, no futuro é possível que eles arrisquem colocar o título nele? Isto tendo em conta aquilo que ele demonstrou durante o ano passado. Ou seja, eu olho para ele mais como um gajo que teve ângulos fortes, bem recebidos, mas depois, tipo, os combates não são necessariamente de top guy. Top guy da New Japan. Mas isso também, ter os combates de Top Guy na New Japan é algo que ele ainda pode vir a aprender. Tipo, o gajo tem que ter 26 anos, ou algo assim Sim, do género. é bueno. Bueno, yeah. Tipo, mesmo se considerares o caso mais similar recente, que é o do Okada, que ganhou o título também bueno, o Okada ao início também não tinha aquele estilo de main eventer da New Japan. Ao longo dos primeiros dois reinos é que se foi adaptando a esse estilo. Yeah, mas tipo, será que não dava melhores indícios do que tem dado o Jay White este ano? A questão é que, Consider. Não, a questão é que tu não tinhas indícios nenhuns quando o Okada ganhou o título de Exatamente. praticamente nada. Foi o risco. Literalmente, o único combate que ele tinha de regresso antes de desafiar pelo título era um combate de 4 minutos com o Yoshihashi. Sim, Tipo. mas eu não estou a comparar logo no antes de eu colocar o título nele. Estou a falar tipo, ok, termina joando o Okada depois de ele regressar. E este ano aqui que terminou do Jay White, comparando, qual é que achas que apresentava melhores indícios para o futuro? Eu acho que é o Okada, tipo, indiscutivelmente. Sim, indiscutivelmente. Mas o Jay White também se nota que é, até, não só pela maneira como o estão a bocar, mas pelo hype todo que lhes estão a dar e pela toda a produção que estão a perder no gajo. Pá, o gajo é para ser uma peça de futuro na New Japan, por isso. Se calhar não vai ser o ás da companhia, se calhar não vai ser o maior main event da companhia, mas vai ser um gajo que vai ser sempre feature. Vai estar sempre no card, se não no topo, perto do topo. Agora, é uma questão, tudo depende do que ele tiver para entregar no ringue, saber se o quão alto é que ele consegue estar no card. Porque eu acredito, tipo, ele é gajo para, se não conseguir ser o main eventer que a New Japan quer que ele seja, ele vai ser com a certeza o staple dos gaijins. Ele vai ser o gaijin contra o qual todos os outros gaijins vão ser comparados. Pegando nisso do que tu estás a dizer, Ok. achas que eu posso ser a cara agora que o Kenny Omega em princípio vai bazar da New Japan? Achas que ele pode ser a cara da companhia para a expansão internacional da New Japan? Ou achas Isso que não é não? uma ideia um bocado racista? Isso é uma ideia um bocado racista, porque isso é estás a dizer, basicamente, tipo, gajos como o Knight e como o Okada, que se calhar estão mais populares nos Estados Unidos do que o Jay White está no momento, não podem ser tipo isso, mas porquê? Só porque são japoneses? Se tu neste momento fosses fazer um show nos Estados Unidos com o Jay White
Mas eu não estou a falar neste momento, eu estou a falar no futuro. Não estou a falar neste momento. Epá, já, mas isso é depois de entrar no parte da suposição. Tipo, eu até acredito que o Omega, comparando com... Não, mas tipo, o Omega claramente apresentou tipo cenas em cima da mesa à New Japan e tipo mesmo à Lilith, ao ponto de mostrar que era seguro fazer determinados shows nos Estados Unidos. E eu acho que o Jay White não traz uma cartada assim tão maior que o Okada ou o Knight, por exemplo. Aliás, eu acho que o Knight e o Okada são bem mais populares nos Estados Unidos que ele. Pá, em relação ao White ser possivelmente a futura cara da New Japan na expansão, é possível, mas a verdade, e pegando na comparação com o Omega, é que o Omega já tinha trabalho feito nos Estados Unidos. Ele já estava over nos Estados Unidos antes de ir para a New Japan. Ele, mesmo na New Japan, foi se tornando cada vez mais over nos Estados Unidos, não só através do Bullet Club e das interações nos combates que ele teve na Ring of Honor. E pá, o Omega é basicamente tudo aquilo que o fã estadunidense quer num main eventer. É um work rateaholic. Pode não ser um grande promo, mas é um promo decente. E é assim ali o suficiente para arrastar multidões pseudo-casuais de fãs da net. Que é basicamente para aí 80% dos fãs das indies norte-americanas. O Jay White, por outro lado, ainda é um bocado... Pronto, não só não tem a completa aceitação do público japonês, obviamente, como ainda é recebido um bocado mornamente pelo público norte-americano ou australiano, considerando que ele tem a neozelandesa e a New Japan de vez em quando dão um saltinho à Austrália. Ele vai precisar de muito trabalho para o pessoal dos Estados Unidos o aceitar como uma cara. Da mesma maneira que o Omega poderia ter sido, e, pegando agora também no exemplo do Ribeiro, como o Okada ou o Naito são. Que eles são, de facto, caras da New Japan, mesmo nos Estados Unidos. Especialmente o Naito está extremamente over com o público estadunidense, embora às vezes não pareça. E o Okada, pronto, o Okada é o gajo que consegue ficar over em qualquer sentido do mundo. Eu olho tipo, para o Naito um pouco como o gajo japonês que pode ser, se calhar, tão popular como a Muta, quase. Sim, e há várias semelhanças que podes apontar. Mas há outra coisa que eu também, que o Naito também tem, que é o Naito não é o escolhido. E por alguma razão o pessoal dos Estados Unidos gosta muito de puxar por aquele que não é o escolhido, mas que tem potencial para o ser. Quando vês o feedback negativo que os fãs dão ao escolhido da WWE, seja o Cena, seja o Roman Reigns, seja quem for, é basicamente porque eles querem que o outro gajo, que também é um escolhido, que podia ter sido escolhido em vez dele, fica à frente. Não, eles não querem ser, digamos assim, não querem ter o escolhido a ser-lhes dado constantemente. Eles querem do resto. E neste caso, sim. O Naito seria o resto. Yeah, isso espelha-se completamente no caso de CM Punk, no caso de Daniel Bryan. Exatamente. Yeah. E até no caso do Jay White, porque ele de certa forma é um escolhido, ou não? Da maneira que ele está a ser puxado, ele é um dos possíveis escolhidos. Talvez já para eventualmente eles terem um plano B no caso de Okada, um dia se decidir, ai, tal, vou fazer outra coisa qualquer que não seja New Japan. Porque também é esse caso, tipo, ele pode chegar a uma determinada altura, tipo, eu não vou ganhar mais aqui, se calhar até não quero ficar mais no mundo do wrestling e se calhar vou querer fazer uma carreira como ator no Japão. Ou em Hollywood. E o Jay White fica assim como uma espécie de plano B, como um gajo que pode subir assim que a New Japan queira. Yeah, mas de momento, tipo, claramente aquilo que ele tem a melhorar será o quê? O look acho que é tipo o ideal mesmo, acho que é mesmo boa fixe. A personagem também acho que tem boa potencial. Eu acho que é mesmo o que lhe está a faltar, é mesmo exibições topo. Que ele agora já começou a ter colocada, mas... Mas mesmo assim não foi nada demais. Foi um bom combate, atenção, tirando talvez aquele combate com o Juice, que foi a passagem do título do US Title, foi talvez o melhor combate da carreira dele. Até hoje.
Eu também gostei do combate dele com. Foi com o Page no show. Logo a seguir ele ter ganho o título ao Omega. Foi com o Page. Foi, foi, mas. É. Eu gostei desse combate. Não foi Foi nada do outro fixe, foi mundo, mas fixe. foi fixe. Tipo, nesta altura Não, o mas por Jay. exemplo, o segundo combate contra. O segundo não, o terceiro combate com o Tanahashi, que foi agora no King of Pro Wrestling, foi melhor que isso, em minha opinião. Sim. Mas epá, lá está, o Jay White é aquele gajo que tem que sair do estigma de gajos que têm combates fixes para gajos que têm excelentes combates. E para isso, lá está, eu. Na minha opinião, o que ele tem que realmente melhorar é apresentar talvez um portfólio maior de spots que ele faz no ringue que se adequem ou que melhorem a percepção da personagem dele. Eu pessoalmente acho que ele deveria acrescentar tipo um spot qualquer em que ele faz algo mais cocky, tipo. Não sei se vocês sabem, o spot do face wash. Eu acho que Haver era. uma maior coesão entre a personagem e o trabalho dela em ringue. Exatamente. E esse era um spot que eu, por exemplo, acho que seria perfeito para o Jay White nesta altura. A forma como eles estão a vender o Jay White, a cena do oportunista. Tu olhas para gajos oportunistas famosos, como o Randy Orton, como o Edge, e olhas para os finishers deles. São manobras que podem praticamente sair de qualquer lado e aparecer em qualquer altura do combate, e tu dizes que podem acabar um combate a qualquer momento. Agora, tu olhas para o finisher do Jay White. Pá, não, aquilo consegue aparecer mais ou menos, mas mesmo assim acho que Depende muito, poderia haver ali qualquer coisa depende melhor. de como é que é construído o final de combate. Tipo, Sim. não podem ser todos como o final de combate que ele teve com o Okada, mas aquele finisher, para ser realmente efetivo, depende muito de como o final de combate está estruturado. E, de facto, tipo, eu não sei se o mudar de finisher seria uma opção para ele, mas se calhar acrescentar, tipo, sei lá, uma submissão que ele possa meter assim do nada. Tipo, uma pessoa pensa no crossface, mas outra submissão, tipo um heel hold ou algo assim do género, possa ser aplicado rapidamente e que. Um slipper, um slipper. A cena de sleeper é que, tipo, não vais bater o Minoru Suzuki com o sleeper. Sim, E sim. aí, no máximo, levas uma chapada dele. Mas tipo, lá está, eu estou a falar do heel hold, um ankle hold ou algo assim do género, que acho que não há assim ninguém a utilizar aquilo como finisher nesta altura no Japan. Pá, é algo que se pode aplicar do nada e assume o papel de finisher oportunista dele. Já houve algum Jay White no Suzuki? Isso era um combate engraçado de se Eu acho que eles estiveram no mesmo bloco, se não estou em erro. Ah pá, não sei, a ideia do Suzuki andar à chapada com aquela carinha de puto, de repente deixou-me teso. Por acaso era algo que eu não me importava. Eu, por acaso, não vi todos os combates deste último G1, por isso não posso falar. Mas, de facto, era algo que eu gostava de ver, assim, num período alargado de tempo, tipo, aí uns 15, 20. Eles estavam no mesmo blog. Mesmo. Ok. Ok, Mas já, era então, uma feud então entre ainda eles, tenho que era ver fixe. isso. Uma feud entre eles era fixe. Mas, para além de novos oponentes, ou seja, já falámos do Naito, do Suzuki, mas agora com a saída do Omega e eventual saída do Omega, ok, não é garantido, ou do Ibushi, quem mais é que gostariam de ver com o gajo? A ter uma feud, porque ele já tem história com o Okada e com o Tanahashi. Sabes que um dos combates que eu mais gosto do Jay White foi com o David Finlay, o Júnior. E curtia bué que conseguissem construir uma feud ali entre os dois, derivada da história que eles têm, de serem Young Lions. Opa, mas por ser perfeitamente que estejam em níveis do card diferentes. Mas não sei, opa, eu gostei muito mesmo da química que eles dois tiveram juntos. Numa das defesas do Jay White do US Title. Acho que seria uma boa ideia. E por falar nisso, qual é que vocês acham que foi o critério de seleção
Porque o Jay White e o David Finlay, enquanto Young Lions, estavam a dar mais ou menos as mesmas cartas. Do que eu me lembro, não havia ali grande diferença a nível de qualidade, pelo menos naquela altura. Talvez o físico, o Jay White sempre foi um bocado mais definido do que o Finlay, que sempre teve aquela barriguinha. Mais que físico, o Jay White, todo o aspecto dele é mais marketable, por assim dizer. É mais aquele gajo que tu pões num póster para vender bilhetes. O David Finlay tem o problema de parecer simplesmente um gajo relativamente normal, tipo barba grande, a bandana, cabelo grande, pá. E depois não tem, lá está, como tu disseste, não tem um grande físico. Pá, tu pões aquilo num póster, aquilo parece póster de uma indie, não parece póster de uma das maiores companhias do mundo. Sim, talvez. Mas responde-me também tu à pergunta que eu fiz sobre outros gajos com quem gostarias de ver o White a ter uma feud. Porque o Finlay eu também gostaria de ver mesmo. Mas o Finlay tinha de ser puxado primeiro. O Finlay podia ser uma feud tipo filler para o Jay White, tipo combate que se constrói ao fim do mês e depois vão os dois para caminhos separados. Em relação a feuds que eu gostava de ver o Jay White com, eu gostava de o ver com o Goto. Eu acho que o Goto era o gajo perfeito para, excluindo o Ishii, seria o gajo perfeito para o Jay White ir construindo reputação, por assim dizer. Não só como gajo que consegue enfrentar tough guys, e o Goto é visto como um tough guy na New Japan, mas também como alguém que consegue estar quem já derrotou alguém sem ser de surpresa, tipo, a conseguir uma vitória clean sobre o Goto sem interferências, nem jogos mentais, nem nada. Uma vitória simplesmente clean colocava o Jay White muito mais over com o público japonês do que uma super field com o Okada ou o Tanahashi às vezes poderia fazer. Achas mesmo isso? É que sim. Eu acho que uma vitória sobre o Goto não é assim tão importante. Pá, porque tipo, eu acho que não é a vitória sobre o Goto ser sobre o Goto em si. É a vitória sobre um gajo que já derrotou o Nakamura, já derrotou o Tanahashi. Tipo, o Goto é um gajo que pode derrotar qualquer um. Por isso sim, é. O problema com o Goto é, tipo, ele tem o carisma de uma pedra, estás a ver? Mas sempre que eu vejo um match dele, e tipo, eu durante o match começo-me a perceber que este gajo é bué bom. E aí talvez uma vitória sobre o Goto poderia ter peso. Mas se não fosse um grande combate, eu acho que ninguém iria querer saber mesmo. Mas lá está, a cena de derrotar o Goto é que tinhas uma vitória sobre um tough guy. Nesta altura, o Jay White, as vitórias principais dele é sobre ases ou ex-ases, mas não necessariamente gajos que tu sabes que são duros. Tipo, são gajos que vão lá mais pela técnica, pela veterania, experiência e tratas assim do género. Portanto, ele nunca teve assim uma fio de um combate dignos disso contra um Ishii, contra um Goto, contra um Kojima, gajos assim desse género que o pessoal sabe que são duros, que são mais non-nonsense, não estão para aturar os joguinhos de White e vão simplesmente dar-lhe coça. E eu acho que era interessante ver White em algo assim desse género. Neste caso eu colocaria o Goto, porque tipo, o Kojima está aí por aí abaixo, infelizmente, mas ainda assim Bright Club Forever. E pá, o Ishii eu diria que ainda tem pelo menos mais um main event nele este ano, e é por aí que eu quero ver. Tipo, alguém quer mais um Ishii contra o Naito pelo título campeão IWGP Heavyweight? Porque eu quero. Eu acho que as pessoas querem o Ishii como campeão. Eu pelo menos quero. A última questão que eu tenho aqui tem a ver com o facto de tu olhas para as pessoas que podem não ser necessariamente o líder, mas são claramente o central do Bullet Club, e todas elas tipo, moldaram de certa forma a identidade da stable. Por exemplo, o David teve aquela parte, porque aliás, a stable é toda construída para levar o David a heavyweight, e o conceito da feud é, da stable era mais esse e interferências malucas. No Styles talvez isto esteja mais diluído, mas tinhas tipo o Styles claramente como um gajo de topo, que era melhor que todos, quase.
E depois na parte do Omega tens aquele carisma todo associado e aqueles combates malucos, o carisma dele e o carisma dos Bucks. Mas agora com o Jay White vai haver uma mudança, claro, e tem de haver, porque senão vai ser mais do mesmo e a stable se calhar pode deixar de justificar-se. O que é que tu prevês mudanças dentro do Bullet Club? Pá, mudanças do Bullet Club, há uma que eles necessitam claramente. O Jay White precisa do chamado tenente. Ele precisa ter um gajo sobre ele que seja claramente visto como uma ameaça para qualquer lutador na New Japan. Claro que está todo... Tipo, eu gosto muito do Tama Tonga também, embora não goste dele como ele, eu prefiro como face. Mas tipo, o Tama Tonga tem a credibilidade de um chouriço na New Japan. Mas antes do Tama Tonga, com o Tangaloa, que é tipo o maior desperdício de espaço que, há, que está naquela companhia. Mas pá, lá está, ele precisa de um tenente. Eu por acaso estava à espera de eventualmente o possível, eventual... Inside Man que ele tem nos Chaos podia ser esse tal tenente, se fosse um nome grande, tipo o... sabes que eu cheguei a pensar que o Inside Man era o Yoshihashi. Pá, acho que muita gente pensou, mas até ver, o Tacos continua a ser Chaos até morrer, se os Chaos ainda forem uma coisa quando for a essa altura. O problema é que mesmo o Bullet Club já não está tão... Aquilo já não é tão Bullet Club como era. Aquilo já é uma versão muito reciclada do que era o Bullet Club. Eu nem sei se faz sentido chamar aquilo de Bullet Club ainda. Ah, faz sentido chamar Bullet Club, considerando que ainda tens lá membros fundadores da stable. O problema é que tu tens basicamente até o refúgio dos Bullet Clubs todos, excluindo Jay White. Tipo, tens o Fale, que é basicamente só o corpo grande. O Ishimori também, porra, foda-se. Ah, sim, e o Ishimori. Eu às vezes esqueço-me que esse gajo está lá só para te ver. O Ishimori, que é fixe, mas lá está, é um júnior, por isso tem o telhado de vidro ali bem assente. Depois tens o Tama Tonga, que não tem quase credibilidade nenhuma. Tens o Tangaloa, que ninguém quer saber. Tens o Yujiro, que... pá, caiu para dentro de uma cratera e nunca mais lá vai sair. Tens o Chase Owens, que pá, o gajo é fixe e tal, mas ainda é um low card na melhor das hipóteses. E pá, pois, nada. Tens o White. O White está ali sozinho no topo. Pois tens uma data de grunt, por assim dizer, mas não tens nada entre os grunts e o general. Tens que meter ali mais gente. É pena porque por muito que ele não seja o dos melhores lutadores do mundo, o Fale sempre foi um gajo minimamente credível para ser esse tal, pá, o enforcer quase do grupo. A sério? Eu vejo o Fale como aquele gajo que é credível ele vencer gajos de topo. Pá, durante muito tempo o Fala é apinar o apinar, salve seja, mas vencer o Tanahashi era uma coisa. Sim, pá, tipo, não. O Fala é aquele gajo que tu consegues meter a vencer um main eventer tipo uma vez por ano. Mas mais do que isso não. Precisas ter algo. Diz, Ribeiro. O Fala é aquele gajo enorme, tipo, tu olhas e este gajo é credível como a caralho, e depois vês o gajo no ringue. Isto não tem a ver com o facto de ele ser opulente nem nada disso. Mas tipo. Já agora, Fibé, sabes que isso agora soa um bocado mal, certo? Ok, sim. Eu olho para gajos bem mais pequenos do que ele e acho-os bem mais credíveis do que ele, porque ele tem tipo zero de intensidade. Tudo aquilo que ele faz parece ter pouco impacto para a massa que ele tem, para o tamanho que ele tem. E eu tenho boas dificuldades em papá-lo como um gajo duro e imponente, tipo, tendo em conta o tamanho que ele tem, acho que isto é incrível. Acho que o gajo é um ganda boss para conseguir fazer isso. Tipo, ser tão grande e tipo, parecer nada. Pá, isso é porque também não só ele não tem muitas oportunidades para se exibir em termos individuais, acho que já toda a gente chegou a essa conclusão. Como mas ele no G1 tem sempre 4, 5 vitórias, portanto isso nem é bem verdade.
Ele participou sequer no G1 este ano? Participou sim. Participou. Mas teve poucos pontos comparado com a Chance. Mas. Pá, mas realmente aquilo que tu estavas a falar, realmente falta mesmo um tenente, falta tipo um Carl Anderson. E a identidade do grupo tem de ser mudada à imagem do Jay White. E o Inside Man seria fixe, mas teria de ser alguém tipo pai um Ishii. Mas o Ishii no Bullet Club seria bem estranho. Pá, mas um gajo que eu tenho visto alguns pela net ser mandado cá para fora como possível Inside Man seria o Ospreay. Mas não sei até que ponto é que o Ospreay poderia subir assim, já só por ter o título Never, para tenente do Jay White. O Ospreay até faria algum sentido, porque o Ospreay é visto como o protogê do Okada. Sim, seria interessante ver a história do Ospreay querer sair da sombra do Okada. Sim, faria algum sentido. E também seria mais um pontapé nas bolas do Okada, já que ele tem poucos durante este último ano. E o Jay White, eu acho que ia ter. Ah, o Jay White, o Ospreay ia ter combinações muito interessantes com os heavyweights. E pá, eu acho que é uma evolução natural. Eu acho que até vier ao perigo era dele, tipo, colocar o Jay White na sombra. Não sei se haveria isso. Porque o Jay White, apesar de ser bem puxado e tipo ter ângulos fortes, ainda há boas questões em torno dele enquanto main eventer. E eu acho que o Ospreay, tipo, é um gajo bué vistoso e pá, eu acho que ele consegue ter match épicos, apesar de ser pouco coerente às vezes. Portanto, eu acho que seria um tenente demasiado forte até. Mas seria uma boa aposta, sim. O Ospreay contra o gajo, certo, que saiba metê-lo na linha, o gajo consegue dar bons matches. E sabe dar com matches com muito bons mesmo. Eu lembro-me. Pá, prontos, vou falar disto mais uma vez, mas pronto. Jimmy Havoc contra o Ospreay no Chapter 20 da Progress continua a ser dos meus combates favoritos de sempre. E tu ali não vês essas falhas a nível de coerência e isso. Mesmo os combates dele com o Marty Scurll. São sempre combates mega coerentes e vejo mesmo que o oponente está ali tipo a controlar as merdas dele e o caraças. Por isso sim, acho que seria um bom gajo para ser o Inside Man, ainda por cima ele tem sido quase o terceiro homem nesta nova stable de Dream Team do Tanahashi com o Okada, por isso. Em relação ao Ospreay poder eventualmente sobrepor-se ao White em termos de credibilidade e não sei o quê, isso também podia ser uma storyline que eles podiam aproveitar. Era, de certa forma, o Jay White ter mesmo que espetar o punhal das costas de alguém que ele confiava para manter o seu posto como líder dos Bullet Club. Às vezes as histórias naturais tipo, são as melhores mesmo, ou seja, se tu sentisses mesmo isso, seria depois essa segunda história, a partir do momento em que sentias que o Ospreay estivesse acima dele. Eu acho que tu disseste uma coisa, Chico, que eu discordo a nível da personagem do Jay White. Eu vejo o Jay White como aquele gajo que não confia em ninguém, por isso ele não queria confiar no Ospreay, ele simplesmente vê as pessoas como eu acho que vai ser a evolução da relação dele com o Gedo, vai ser sempre as outras pessoas como stepping stones para ele se elevar e para chegar onde quer chegar. Ok, então se calhar confiar seria uma palavra seria demasiado para esta relação, então talvez alguém em que ele deu uma oportunidade, ou sim, não sei, talvez se uma oportunidade, ou não. Alguém em que ele apostaria para, exato. Para eventualmente fazer aquilo que ele não quer fazer, digamos assim. É tipo o parceiro de negócio, é tipo a máfia quase. Se não confias verdadeiramente nele. Exato. É aquele. Sim, exato. Acho que é um bocado por aí a personagem do Jay White. É um bocado atualmente. É um bocado a emular aquilo que é o Yakuza no Japão. Pelo menos vejo como uma tentativa disso. Não propriamente, porque o Yakuza, apesar de tudo, regem-se muito pelo código de honra entre ladrões.
por isso não há muito em termos de backstabbing nas Yakuzas. Quando há, é notícia por todo lado porque há sangue jogado nas ruas que estão atribuídas a cada uma. Porque senão não ouves nada. No máximo ouves é que há guerras entre clãs de Yakuza. Mas mais do que isso, não. E guerras entre clãs de Yakuza é Faction Wars, como temos na New Japan. Por falar em Faction Wars, eu acho cada vez mais que esta cena das facções na New Japan está um bocado... já um bocado artificial demais. Quando eu comecei a ver New Japan, e não comecei a ver New Japan assim há tanto tempo, eu comecei a ver New Japan no Wrestle Kingdom, pá, não sei dizer se foi o 7, se foi o 8, mas sei que era o que tinha o Nakamura contra o Ibushi pelo Intercontinental Title. E nessa altura as facções pareciam todas muito mais naturais, e pareciam tipo, ok, eu vejo sentido nisto existir, eu vejo sentido no porquê desta guerra. Agora, tipo, tu vês um monte de facções, já parece só uma desculpa para trazer mais gajos ou para simplesmente juntar pessoas porque why not? Não sei se estão de acordo comigo. Ah, isso é porque se tu fores a ver, a maioria das stables da New Japan já existem há muitos anos. Tipo, não é por nada, mas os Chaos não faz muito tempo, vão fazer 10 anos. Só para teres uma pequena ideia. Os Suzuki-Gun também já têm uns valentes anos em cima. Exatamente. Tipo, imagina, tens logo aí duas crews. São logo para aí 10 lutadores num lado, para aí 6 ou 7 no outro. Sempre no mesmo grupo. Já combateram contra basicamente toda a gente que havia para combater. Pá, torna-se um bocado cansativo. E por isso, depois as guerras entre facções... pelo menos estas duas facções têm que ser algo mais fabricado do que natural, porque o que havia de natural já foi utilizado. Não podes reutilizar aquilo. Ah, mas ao mesmo tempo tens tipo o Bullet Club em mudança, e apesar de tudo eles tentam sempre ter um conceito associado à stable. Os LIJ, tipo, ainda, apesar de tudo, ainda são recentes. Sim, os LIJ são aquela stable mais natural e que tu vês, já, ok, isto é realmente uma stable. Ou... E a Chaos está tipo, bué a mudar. E eventualmente, se a história for dropada, pá, vai mudar de vez. Portanto, eu não sei se concordo assim tanto contigo, mas até porque eu olho para as stables um pouco mais como equipas que têm um monte de gajos que atacam objetivos diferentes. Ou seja, enquanto um está a lutar pelo heavyweight, outro está a lutar pelo intercontinental, ou seja, quase como uma equipa de ciclismo, uma cena assim, cada um tem um propósito diferente. E, de certa forma, todos juntos têm tipo um estilo ou algo associado a eles. Sim, e isso é especialmente verdade na Chaos, que para todos os efeitos sempre foi mais uma entourage para os lutadores principais do que outra coisa. Tipo, mesmo inicialmente, quando Nakamura se juntou ao Yami e formou a facção, tipo, Nakamura basicamente estava-se a criar para todos os outros membros da Chaos. Ele queria era ter uma entourage para fazer companhia nos combates de tag. Ele queria focar-se no seu objetivo, criar a companhia e depois eles que fizessem o que quisessem, basicamente. No caso dos Suzuki-Gun, isso acontece um bocado menos porque anda tudo sempre à volta do Minoru Suzuki, quer se queira, quer não. É uma personalidade demasiado dominante para isso não acontecer. Apesar de eles terem sempre os seus objetivos, mas parece que é tudo a mando do Minoru Suzuki. Talvez para isso seja também uma maneira como a stable se distingue das restantes, porque não tens aquele líder que tu sabes que tu vais fazer aquilo que ele quer, porque senão vais levar nos cornos e vais dizer muito obrigado. Mas lá está, pois é como vocês dizem, tipo, os LIJ claramente são a facção mais natural, todos os membros encaixam ali perfeitamente juntos. Os Bullet Club não só são aquela porta giratória de membros, como uma porta giratória de estilos e até de certa parte em termos de visual. Pelos vistos eles agora querem um visual mais, não diria militarista, mas mais guerrilha e tratado assim do género. Talvez aproveitar as coisas que os guerrilhas of Destiny tinham lá no sótão deles, agora também podem utilizar. Pá,
isto. E entretanto o Jay White está a liderar aquilo. É qualquer coisa de novo, apesar de tudo. Uma pergunta que eu acho que é bastante séria e acho que deve ser feita sobre o Jay White é... Tu achas, o que é que tu achas que ele comete primeiro, os cereais ou o leite? Eu sinceramente acho que ele nem come os cereais. Ele é claramente... Ele tem drogas, tipo, nos cereais. achas que o Jay White gosta de estrelitas? Estrelitas acho que não. Acho que ele é mais tipo fitness. Tipo, para manter aqueles abs... Pá, não pode ser coisas com muita açúcar. Desculpa discordar, mas eu acho que eu olho para aquela cara dele e olho para aquela cena tão carrancuda e tão zangado, eu não vejo como o gajo de fitness, meu. Acho que ele olha para uma caixa de cereais fitness e fica revoltado com a cena, meu. Fica com as emoções à flor da pele e acaba por jogar aquela merda pela janela ou assim. Então, lá está. Queres mais razões para ele ficar zangado e não comer os cereais? Lá está. Ele fica-se pelo leite. Ok. Ah, ok. É melhor fecharmos, não é? É melhor fecharmos. Então, ok. Chico. Ficamos por aqui e ficamos pelo leite. Chico, despede-te das pessoas. Adeus, pessoas. Eu viram seres humanos. Marco, despede-te das pessoas. Não te esqueças. Não te esqueças, estás-te a esquecer de uma cena. O que é que tu me esqueces? De Mauro? Sim, claro. Queres mesmo que eu volte-lhe a ligar? Não, tipo, mas manda-lhe uma mensagem qualquer, tipo. Aí já agora se tiveres o número do Fábio RQO. Ok, o Fábio RQO é o fundador. Muito rapidamente, o Fábio RQO é o fundador do FPW. Só que, tipo, pá, aí em 2014 ele desapareceu. A minha suspeita é, ele está mesmo morto. E eu nem estou a gozar, eu acho que ele está mesmo morto. Eu nunca cheguei a conhecer a pessoa. Pá, ele chegou-me a dar as boas-vindas e, tipo, falou comigo umas vezes. Mas eu acho que ele está. Deu-te as boas-vindas como dava qualquer pessoa. Sim, que bem-vindo e diverte-te. Yeah, e agora é o que se diz, que se devia dizer quando tu saías tipo de uma vagina, tipo, e entravas na vida real e diziam bem-vindo e diverte-te. Foda-se. Pronto. Okay. Rest in peace, Fábio RQO. Rest in peace, fica aqui a homenagem ao homem. Já agora, eu esqueci-me de vos fazer uma pergunta, Ribeiro e Marco. Ainda a posso fazer? Ah, pá, pode. Se isto ainda estiver a gravar, podes. Sim, ainda está a gravar. A pergunta é muito simples. E o Ultra, caralho?